E aí, pessoal, beleza? Franz Rezende mais uma vez, estou aqui com o Israel. Ó o homem aí, esse aqui é o artista, ó. O Israel tá fazendo banheiro ali, pessoal. E essa pecinha que vocês estão vendo aqui, ó, que eu mostrei ele lixando, essa pecinha vai aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Esse aqui é o banheiro que o Israel tá fazendo, ó. 90 por 90 nas paredes, tá? Estamos usando desniveladores, ali madeira. E aquela pecinha, ela vai aqui, ó. Aqui já tem um 45 pronto, galera, ó. 45 pronto. E aquela pecinha vai colocar daqui. Aí, pessoal, lembra que eu falei pra vocês no vídeo anterior que a gente usa ou o rebolo, esse aqui, ou o rebolo, ou a lixa brilho d'água. Essa aqui, ó. Por que que o Israel tá usando a lixa brilho d'água e não o rebolo para fazer esse acabamento naquela peça menor? Esse piso aqui que a gente está sentando é um piso, pessoal, um porcelanato muito seco. Muito seco. E aquela peça, aquele 45 ficou bem fininho. O que acontece que no rebolo, pessoal, esse aqui é um grão 120, tá? Rebolo grão 120. A gente fez testes com o rebolo e com a lixa. E o porcelanato, ele aceitou melhor o frisado da lixa do que do rebolo. Então o que acontece? É bom ter as duas peças. É bom ter o rebolo na obra e é bom ter a lixa brilho d'água. Por quê? Tem peças que são mais... Vou dizer assim, mais macia, tem dependendo da massa de cada fabricante, a massa é um pouco mais seca, mais rígida e um pouco uma massa que aceita um pouco mais mais flexível para trabalhar. Tem porcelanatos, pessoal, que com rebolo, qualquer porcelanato você faz, fica show de bola. Tem alguns, como esse aqui, que ele é bem seco. Esse piso aqui, ó, tem até uma pecinha aqui, ó. Ele é bem seco mesmo. E aí na hora que você vai passar o rebolo, ele dá aquela... Como o rebolo é rígido, ele dá aquela piriricada. Aí, a lixa nesse ponto é melhor, por quê? Porque a lixa é flexível, né? Ela é maleável, então ela vai se ajustando. Conforme você vai passando, ela vai se ajustando. O grão dela aqui tira o que precisa, faz o 45, faz a quininha ficar bem perfeita. Só que não agride o fio, né? Como o rebolo, que é um pouco mais rígido. Então assim, a gente usa na obra os dois, o rebolo e a lixa. É bom ter os dois na obra, beleza, pessoal? E aí você vai adaptando, conforme o teu material for aceitando o rebolo, você vai trabalhando com o rebolo. Se o teu material só aceitar a lixa, você trabalha só com a lixa. Dessa forma você faz o negócio ficar show de bola. O Israel vai colocar a peça aqui pra vocês verem, ó. Ó, essa peça vai ficar assim, galera, ó. Olha lá, ó. Essas duas peças aqui foram lixadas na lixa brilho d'água, tá? Depois de assentada ela vai ficar assim, galera, ó. Ó, vai ficar assim, ó. Depois de assentada. Beleza? Então tenham aí, pessoal, na sua obra, rebolo é muito bom. E tem a lixa também, pessoal, porque se teu porcelanato não estiver aceitando o rebolo, mete lixa, porque a lixa com certeza vai te dar um resultado show de bola também. Beleza, galera? Deixar vocês aí um pouquinho mais com... O trabalho do Israel aí, ó. Só tá fazendo o nosso banheiro aqui. Madeiradinho ali trançado. Amarração. Porcelanato 90 por 90. E o 45 ele vai colar agora para arrematar aí. Beleza, galera? Fica a dica aí para vocês. E se você quiser aprender todos os macetes, todas as técnicas, tudo que você precisar saber sobre acabamento para fazer o seu próprio trabalho na sua casa ou para alavancar sua carreira como azulejista, entra lá no curso, se inscreve. Toda assessoria que você precisar, eu vou te dar todas as dicas direto no WhatsApp, falando diretamente comigo. Beleza, galera? Mais uma vez aí, deixa aí vocês aí com o alô do Israel. Falou, Israel! Um abraço! Curta, compartilhe os vídeos, deixe seus comentários, novos comentários para a nova matéria. Valeu, galera! Abraço! Fui!